Esse é o melhor e mais barato fone de ouvido do mundo. E em 20 segundos eu vou te mostrar por que você deve comprá-lo. Além de ser à prova d'água, possui microfone embutido dos dois lados, um visor de LED que você consegue acompanhar o carregamento de cada um dos lados do fone, tecnologia Power Bank, que é como uma bateria portátil caso você precise de uma recarga de emergência no seu celular, e por ser à prova d'água você pode suar à vontade que não irá estragar. Misericórdia, quase não acabei a tempo, de tanto benefício que esse carinha traz. Então não perca tempo, clique no link e boas compras.